e do goleiro para trás, na volta da bola, o número 11 do Palmeiras, Bruno Duarte, manda a bola pro fundo da meta, missão pro tempo de ataque, executando o passe. Boa bola na bola direita, ajeitou, vai bater, bateu. Segundo gol! Ei! Gol! Diamantino, então, o garoto Diamantino André. Destaque do Grêmio Prudente na partida. E o artilheiro maior do campeonato. Olha o Palmeiras. Toque pro gol. Que golaço do jogador pela informação do Tites, se o árbitro puxou o cartão vermelho de forma direta, lá vem o Palmeiras, invadiu a grande área, boa jogada do Gabriel, saiu o goleiro, vai fazer! Gabriel Fernandes, já. Olha o Palmeiras, tenta buscar o quarto. Paulo, deu mais uma vez. Bola volta para o Palmeiras. Bruno Duarte. Mais atrás para Kaique. Bruno. A inversão da